Oi, bonitas! Segundou por aqui, fomos no supermercado e fomos conhecer um supermercadozinho que lá vende muitas coisinhas de frios, que abriu aqui recentemente na Bernardo Manuel. São 18h17 e eu vou mostrar pra vocês o que é que nós compramos hoje. E vou mostrar a notinha também do que eu comprei, né? Porque tem gente aí, né? Meus queridos amigos que estão me assistindo, fica mangando de mim que eu não mostro a minha nota. Mas hoje eu vou mostrar tanto a do Cometa como do outro lá, que é dos frios. Então já se inscreva no canal, deixa teu like, comenta e compartilha e bora lá. Essas duas sacolinhas aqui, essas duas brancas, que é do supermercadozinho novo. Então eu vou deixar por último, separado aqui. Vamos primeiramente com a sacolinha do supermercado Cometa. E nós compramos aqui, gente, a geladeira tava super vazia. Aí fomos comprar verduras e frutas. Aí tem um abacaxi. Temos aqui também nossa queridinha cebola. Ó, comprei essa quantidade aqui boa de cebola. Compramos também pão, que a jantinha hoje vai ter pão com alguma coisa. Vou botar ele aqui pra cá. Ah! E no final eu mostro pra vocês quanto é que ficou a nota do Cometa, tá certo? E aqui também, ó, algumas tomates. Domingo, segunda e terça é o dia da fruta e verdura no Cometa. Então hoje nós não fomos, né, nosso outro compromisso para comprar as coisas. Aqui tem beterraba, 4 beterraba. Que não pode faltar. Nosso limão, o lemon. 4 não, tem 5 beterraba, é? Não, é 4 beterraba mesmo. Achei que era 5. Comprei aqui cheiro verde, lá vende separado o coentro e a cebolinha. Chazinho aqui de capim santo. Comprei aqui alface. Às vezes eu me esqueço o nome da fruta, da verdura. Banana, comprei essa pencazinha aqui de banana. Batata tava 3,38, parece, 88, alguma coisa assim. Compramos batata. Mamão papaya. É uma delícia esse mamão. Cenourinha, que era a única coisa que tinha aqui em casa. E um pimentão, porque eu não gosto muito de pimentão, então eu comprei só um. Um chuchu também. E aqui 2 abobrinhas. No Cometa foi isso aqui. Então, meu óculos ainda não chegou, meninas. Pra quem assistiu o meu vídeo passado, sabe que eu estou sem óculos. Quebrou, né? Aqui deu 81,65, ó. Vocês batem um print aí, 81,55. Bem aqui, viu, seus faladores? Ó, tá aqui. Então, bora para as outras sacolinhas do supermercadozinho que abriu aqui na Bernardo Manuel. Que é de frios, que nós fomos logo inaugurar. Para aí. Gente, vamos agora ver o que eu comprei aqui, né? Eu e meu esposo, né, gente? Eu digo eu, mas aqui tudo em casa é dividido. É eu e ele. Eu e o maridão aí, fomos comprar umas coisinhas aí. Eu inventei, né, gente? Como vocês sabem que eu sou inventadeira, né? Ó, gente, eu tô com a blusa ainda, porque eu vesti a primeira roupa que eu vi. A blusa que eu fui pro jogo. Aí não tem o nome de lá, que eu nem me lembrei de ver. Mas vamos lá, né? Ó, nós pegamos lá presunto. Eu vou botar esse óculos aqui que é só pra perto. Esse presunto aqui deu 11,59. Eu acho que ele é do presunto que eu gosto. Deixa eu provar aqui, meninas. Deixa eu curiar aqui, se eu ver se ele é bom mesmo. É bom com limão. 7,23. Esse aqui é um queijo mussarela. Também vi lá, gente,
Nata, tem nata e creme de nata. Esse aqui é a nata mesmo. Que cheirinho bom, nego. Delícia. Cheirinho bom, né? E eita, delícia, ó. Salgadinha, gostosa. Compramos aqui mini pizza. Tem outro saquinho aqui, gente, ó. Lá vende muita coisa, viu, gente? Muita coisa mesmo. Pacotão de batata. Eu tenho uma amiga que trabalha comigo, a Ana Lúcia, ela já apareceu aqui no vídeo. Ela é apaixonada por batata. E ó, Ana Lúcia, eu comprei um pacotão de 2 kg de batata em tua homenagem, mulher. E a calabresa aqui pro Heron deu R$ 6,99 da marca do Boi. 2 calabresas. E ele inventou de trazer esse trem aqui, que é linguiça tipo calabresa defumada fatiada. Mas eu achei bem interessante, gente, ó. Não sei se dá pra vocês verem aí direitinho. Ela é bem fininha, ó. Toda bem fininha. É a vácuo, ó. Toda fininha. E ela é defumada. E eu adoro, né? Coisa defumada. Essas coisinhas aqui, gente. Deixa eu pegar aqui a... Cadê, amor? O quê? A bicha desse aqui. Calma, viu, gente? Eu vou achar. Vou achar. Essa do pão, não? Pera ainda. Desliga aí que eu vou já procurar. Ah, vamos achar assim mesmo. Sério mesmo? É, procurei. A da... Eu tinha guardado, eu vi. Calma, a câmera tá ligada aqui. Sério mesmo que eu perdi, gente. Não é fake news, viu? Pera que eu quero levantar aqui, eu boto por aqui. Ah, meu Deus. My God. Onde foi que eu coloquei, my God? Meu Deus. Desliga a câmera que eu já vou lá procurar. Tem que achar. Não. É, daí. É? É. Pronto. Pronto, gente. Achei. Mas também é o tamanho do papel. Deu R$ 91,29. Só essas coisinhas aqui, ó. Mostra aí, amor. Aqui, ó. Não bota muito perto, não, senão a câmera não foca. R$ 91,29. Tá vendo aí, ó? Uma caminhadinha que nós fizemos. Olha aqui o tanto de coisa. Mostra aqui, amor, as coisas. Olha aqui o tantinho de coisa. Aqui, ó. Só isso aqui, gente. Deu R$ 91,29. Tá aqui. É azulzinha. Não é. Eu pensei que era o nome de lá. Ah, é não. Ah, não tem dizendo o nome lá do estabelecimento, não. Tá na sacola, mano. Não, tem não. Aqui, ó. Tem não. Ó, volte sempre. É, não tem o nome do estabelecimento, gente. Não, acho que não é não. Pois é, gente, ó. Então, foi isso aqui, pra vocês verem, né? Como as coisas tá um absurdo. Deu quase R$ 200 esse pininho de coisa. Mas é isso aí. Então, vou cuidar aqui, guardar as coisas e depois a gente continua nosso vídeo, beleza? Eu não podia deixar de mostrar pra vocês. Olha pra isso, essa belezura aqui de bolo. Lindo. Ele é mesclado, meu esposo fez. Eu tava trabalhando, né? Quando eu cheguei Tem uma em fatia casa. solta aí. Aí tinha esse bolinho aqui pronto, preparado. Ele é... Tá aqui, ó. Ó pra cá. Olha aqui, ele tá bem prendado, viu, gente? Né, amor? Verdade. Verdade. É mentira, Zé? Verdade. Olha, gente, bolo lindo e maravilhoso que eu vou levar amanhã pra merendar no trabalho, né? Então, é isso. Minha filha me abandonou aqui na cozinha sozinha. Nosso segredinho pro bolo ficar sempre fofinho e delicioso, sabe o que é, gente? É sempre cortar ele e colocar assim, ó, em uma tapaué bem, que lacre bem, né? Que lacre bem. Porque quando a gente deixava ele à vontade assim, né, sem colocar em uma vasilha,
ele secava, não era, amor? É verdade. Minha avó fazia contigo, viu? Tu falando só isso. Aí ele secava. Aí a gente agora corta, né? Deixa esfriar, corta e coloca tudo numa vasilhinha bem fechadinha. Não precisa colocar em geladeira, não. Aí fica bem fofinho, fica uma delícia. Enquanto o maridão tá organizando o bolo, eu vou fazer aqui algo pra gente comer. Vou guardar essas coisas. Mas enquanto eu vou guardando, eu já vou adiantando aqui, ó. Coloquei aqui uma porção bem boazinha, né? Bem boazinha aqui pra 3 pessoas. Com da batatinha. E vou fritar ela e vou fazer essa linguiça aqui. Vou fazer ela com pão. Tem queijo, né? Também. Tem nata. Vou fazer um sanduíche aqui pra gente jantar. Aí eu vou levar vocês aqui com a gente no nosso jantarzinho. Vou botar aqui a batata pra assar. I've been flipping pages since I could remember. That told me I had to be within the lines of 2 degrees and 9 to 5. And I've been working after work since last September. Working after work, yeah. I stay up late on the weekdays. I never tell when we say. Ó, gente, separei aqui pra congelar esses dois. Esse aqui fica na parte normal mesmo. E esse daqui, vou esperar descongelar pra mim fritar eles, pra começar a fazer os sanduíchezinhos, um hambúrguerzinho. Já coloquei aqui, ó, eu esqueci o nome desse trem aqui, gente. As linguiçinhas, né, defumadas, vamos dizer assim. Aí, ó, é muito boa, viu, gente? Bem fininha, ó, pra isso. Aí essa quantidadezinha aqui pra colocar no pão. Comprar aqui um refri, eu tô nada light hoje. Tô no carro de lixo. Vou deixar fritar aqui mais um pouquinho. Vou cortar cebola. Não, cebola não. Vou cortar tomatinha e alface pra fazer o sanduíche. Vou colocar queijo também, pra ficar uma delícia. Fazer nossa jantinha.